A casa ficava numa pequena colina bem nos limites de uma vila isolada. Dela se tinha uma ampla vista das fazendas do oeste da Inglaterra. Não era de modo algum uma casa excepcional. Tinha cerca de 30 anos, era achatada, quadrada, feita de tijolos, com quatro janelas na frente, cujo tamanho e cujas proporções pareciam ter sido calculadas mais ou menos exatamente para desagradar a vista. A única pessoa para quem a casa tinha algo de especial era Arthur Dent, e assim mesmo só porque ele morava nela. Já morava lá há uns 3 anos, desde que resolveu sair de Londres, porque a cidade o deixava nervoso e irritado. Ele também tinha cerca de 30 anos, era alto, moreno e quase nunca estava em paz consigo mesmo. O que mais o preocupava era o fato de que as pessoas viviam lhe perguntando por que ele parecia estar tão preocupado. Trabalhava na estação de rádio local e sempre dizia aos amigos que era um trabalho bem mais interessante do que eles imaginavam. E era mesmo. A maioria de seus amigos trabalhava em publicidade. Na noite de quarta-feira, tinha caído uma chuva forte e a estrada estava enlameada e molhada, mas na manhã de quinta, um sol intenso e quente brilhou sobre a casa de Arthur Dent, pelo que seria a última vez. Arthur ainda não havia conseguido enfiar na cabeça que o Conselho Municipal queria derrubá-la e construir um desvio no lugar dela. Às 8 horas da manhã de quinta-feira, Arthur não estava se sentindo muito bem. Acordou com os olhos turvos, levantou-se, andou pelo quarto sem enxergar direito, abriu uma janela, viu um trator, encontrou os chinelos e foi até o banheiro. Pasta na escova de dentes, assim, escovar. Espelho móvel, virado para o teto. Arthur ajustou-o. Por um momento, o espelho refletiu um segundo trator pela janela do banheiro. Arthur reajustou e o espelho passou a refletir o rosto barbado de Arthur Dent. Ele fez a barba, lavou o rosto, enxugou-o e foi até a cozinha em busca de alguma coisa agradável para pôr na boca. Chaleira, tomada, geladeira, leite, café, bocejo. A palavra trator vagou por sua mente procurando algo com que se associar. O trator que estava do outro lado da janela da cozinha era dos grandes. Arthur olhou para ele. Amarelo, pensou. E voltou ao quarto para se vestir. Ao passar pelo banheiro, parou para tomar um copo d'água e depois outro. Começou a desconfiar que estava de ressaca. Por que a ressaca? Teria bebido na véspera? Imaginava que sim. Olhou de relance para o espelho móvel. Amarelo, pensou. E foi para o quarto. Ficou parado, pensando. O bar, pensou. Ah, meu Deus, o bar! Tinha uma vaga lembrança de ter ficado irritado com algo que parecia importante. Falara com as pessoas a respeito e, na verdade, começava a achar que tinha falado demais. A imagem mais nítida em sua memória era a dos rostos entediados das pessoas ao seu redor. Tinha algo a ver com um desvio a ser construído e ele acabara de descobrir isso. A obra estava planejada há meses, só que ninguém sabia de nada. Ridículo. Arthur tomou um gole d'água. A coisa ia se resolver. Ninguém queria aquele desvio. O conselho estava completamente sem razão. A coisa ia se resolver, pensou ele. Mas que ressaca terrível! Olhou-se no espelho do armário, pôs a língua para fora. Amarelo, pensou. A palavra amarelo vagou por sua mente procurando algo com o que se associar. 15 segundos depois, Arthur estava fora da casa, deitado no chão, na frente de um trator grande e amarelo que avançava por cima de seu jardim. O senhor L. Prosser era, como dizem, apenas humano. Em outras palavras, era uma forma de vida bípede, baseada em carbono e descendente de primatas. Para ser mais específico, ele tinha 40 anos, era gordo e desleixado e trabalhava no Conselho Municipal. Curiosamente, embora ele desconhecesse esse fato, era também descendente direto pela linhagem masculina de Gengis Khan. Embora a sucessão de gerações e a mestiçagem houvesse misturado de tal modo sua carga genética que ele não possuía nenhuma característica mongol, e os únicos vestígios daquele majestoso ancestral que restavam no Sr. L. Prosser eram uma barriga pronunciada e uma predileção por chapéuzinhos de pele. Ele não era em absoluto um grande guerreiro. Na verdade, era um homem nervoso e preocupado.
Naquele dia estava particularmente nervoso e preocupado porque tivera um problema sério com seu trabalho, que consistia em retirar a casa de Arthur Dente do caminho antes do final da tarde. Desista, senhor Dente. O senhor sabe que é uma causa perdida. O senhor não vai conseguir ficar deitado na frente do trator o resto da vida. Tentou assumir um olhar feroz, mas seus olhos não eram capazes disso. Deitado na lama, Arthur respondeu: Está bem, vamos ver quem é mais chato. Infelizmente, o senhor vai ter que aceitar. disse o Sr. Prosser, rodando seu chapéu de pele no óculos. Esse desvio tem que ser construído e vai ser construído. Primeira vez que eu ouço falar nisso. Por que é que tem que ser construído? O Sr. Prosser sacudiu o dedo para Arthur por algum tempo, depois parou e retirou o dedo. Como assim, por que é que tem que ser construído? Ora, exclamou ele. é um desvio, é necessário construir desvios. Os desvios são vias que permitem que as pessoas se desloquem bem depressa do ponto A ao ponto B, ao mesmo tempo que outras pessoas se deslocam bem depressa do ponto B ao ponto A. As pessoas que moram no ponto C, que fica entre os dois pontos, muitas vezes ficam imaginando o que tem de tão interessante no ponto A, para que tanta gente do ponto B queira muito ir para lá, e o que tem de tão interessante no ponto B, para que tanta gente do ponto A queira muito ir para lá. Ficam pensando como seria bom se essas pessoas resolvessem de uma vez por todas onde é que elas querem ficar. O Sr. Prosser queria ficar no ponto D. Esse ponto não ficava em nenhum lugar específico, era apenas um ponto qualquer bem longe dos pontos A, B e C. O Sr. Prosser teria uma bela casinha de campo no ponto D, com machados pregados em cima da porta, e se divertiria muito no ponto E, o bar mais próximo do ponto D. Sua mulher, naturalmente, queria uma roseira trepadeira, mas ele queria machados. Ele não sabia por quê, só sabia que gostava de machados. O Sr. Prosser sentiu seu rosto ficar vermelho ante os sorrisos irônicos dos operadores do trator. Apoiou o peso do corpo numa das pernas, depois na outra, mas sentiu-se igualmente desconfortável com as duas. Era óbvio que alguém havia sido terrivelmente incompetente e ele pedia a Deus que não fosse ele. O senhor teve um longo prazo a seu dispor para fazer quaisquer sugestões ou reclamações, como o senhor sabe. Disse o Sr. Prosser. Um longo prazo? Falou Arthur. Longo prazo? Eu só soube dessa história quando chegou um operário na minha casa ontem. Perguntei a ele se tinha vindo para lavar as janelas e ele respondeu que não, vinha para demolir a casa. É claro que não me disse isso logo. Claro que não. Primeiro lavou umas duas janelas e me cobrou 5 pratas. Depois é que me contou. Mas, senhor Dente, o projeto estava à sua disposição na Secretaria de Obras há 9 meses. Pois é, assim que eu soube fui lá me informar, ontem à tarde. Vocês não se esforçaram muito para divulgar o projeto, na verdade? Quer dizer, não chegaram a comunicar às pessoas nem nada. Mas o projeto estava em exposição. Em exposição? Tive que descer ao porão para encontrar o projeto. É no porão que os projetos ficam em exposição. Com uma lanterna. Ah, provavelmente estava faltando luz. Faltavam as escadas também. Mas afinal o senhor encontrou o projeto, não foi? Encontrei sim, disse Arthur. Estava em exibição no fundo de um arquivo trancado, jogado num banheiro fora de uso, cuja portinha tinha a placa: Cuidado com o leopardo. Uma nuvem passou no céu, projetou uma sombra sobre Arthur Dente, deitado na lama fria, apoiado no cotovelo. Projetou uma sombra sobre a casa de Arthur Dente. O Sr. Prosser olhou-a de cara feia. Não chega a ser uma casa particularmente bonita. Perdão, mas por acaso gosto dela. O senhor vai gostar do desvio. Ah, cale a boca e vai embora. Você e a porcaria do seu desvio. Você sabe muito bem que está completamente sem razão. A boca do Sr. Prosser abriu-se e fechou-se umas duas vezes, enquanto por uns momentos seu cérebro foi invadido por visões inexplicáveis, porém terrivelmente atraentes. Via a casa de Arthur Dent sendo consumida pelas chamas, enquanto o próprio Arthur corria aos gritos do incêndio, com pelo menos 3 lanças bem compridas enfiadas em suas costas. Visões como essas frequentemente perturbavam o Sr. Prosser e o deixavam nervoso. Gaguejou por uns instantes e depois recuperou a calma. Senhor Dente. Sim, o que é? Gostaria de ressaltar alguns fatos para o senhor. O senhor sabe que danos esse trator sofreria se eu deixasse ele passar por cima, senhor? O quê? Absolutamente zero. Disse o Sr. Prosser, afastando-se rapidamente, nervoso, sem entender por que seu cérebro estava cheio de cavaleiros cabeludos que gritavam com ele. Por uma curiosa coincidência, absolutamente zero era o quanto o descendente dos primatas Arthur Dent suspeitava
que um de seus amigos mais íntimos não descendia dos primatas, sendo, na verdade, de um pequeno planeta perto de Betelgeuse, e não de Guildford, como costumava dizer. Tal suspeita jamais passara pela cabeça de Arthur Dente. Esse seu amigo havia chegado ao planeta Terra há uns 15 anos terráqueos, e se esforçara ao máximo no sentido de se integrar na sociedade terráquea. Com certo sucesso, deve-se reconhecer. Assim, por exemplo, ele passara esses 15 anos fingindo ser um ator desempregado, o que era perfeitamente plausível. Porém, cometera um erro gritante, por ter sido um pouco displicente em suas pesquisas preparatórias. As informações de que ele dispunha o levaram a escolher o nome Ford Prefect, achando que era um nome bem comum, que passaria despercebido. Não era alto a ponto de chamar a atenção, e suas feições eram atraentes, mas não a ponto de chamar a atenção. Seus cabelos eram avermelhados e crespos e ele os penteava para trás. Sua pele parecia ter sido puxada a partir do nariz. Havia algo de ligeiramente estranho nele, mas era algo muito sutil, difícil de identificar. Talvez os olhos dele piscassem menos que o normal, de modo que quem ficasse conversando com ele algum tempo acabava com os olhos cheios d'água de aflição. Talvez o sorriso dele fosse um pouco largo demais e desse sensação desagradável de que estava prestes a morder o pescoço de seu interlocutor. Para a maioria dos amigos que fizera na Terra, ele era um sujeito excêntrico, porém inofensivo. Um beberrão com alguns hábitos meio estranhos. Por exemplo, ele costumava entrar de penetra em festas na universidade, tomar um porre colossal e depois começava a gozar qualquer astrofísico que entrasse, até que o expulsassem da festa. Às vezes ele ficava desligado, olhando distraído para o céu, como se estivesse hipnotizado, até que alguém lhe perguntava o que ele estava fazendo. Então, por um instante, Ford ficava assustado, com o ar culpado, mas logo relaxava e sorria. Ah, estou só procurando discos voadores, brincava. E todo mundo ria e lhe perguntava que tipo de discos voadores ele estava procurando. Dos verdes, ele respondia com um sorriso irônico. Depois ria as gargalhadas por alguns instantes e daí corria até o bar mais próximo e pagava uma enorme rodada de bebidas. Essas noites normalmente terminavam mal. Ford tomava uísque até ficar totalmente bêbado. Se encolhia num canto com uma garota qualquer e dizia a ela, com voz pastosa, que na verdade a cor dos discos voadores não tinha muita importância. Depois, cambaleando meio torto pelas ruas de madrugada, com frequência perguntavam aos policiais que passavam como se ia para Betelgeuse. Os policiais normalmente diziam algo assim: o senhor não acha que é hora de ir para casa? É o que eu estou tentando fazer, meu chapa. Estou tentando. Era o que o Ford respondia sempre nessas ocasiões. Na verdade, o que ele realmente procurava, quando ficava olhando para o céu, era qualquer tipo de disco voador. Ele falava em discos voadores verdes porque o verde era a cor tradicional do uniforme dos astronautas mercantes de Betelgeuse. Ford Prefect já havia perdido as esperanças de que aparecesse um disco voador, porque 15 anos é muito tempo para ficar preso em qualquer lugar, principalmente num lugar tão absurdamente chato quanto a Terra. Ford queria que chegasse logo um disco voador porque sabia fazer sinal para discos voadores descerem e porque queria pegar carona com um deles. Ele sabia ver as maravilhas do universo por menos de 30 dólares altarianos por dia. Na verdade, Ford Prefect era pesquisador de campo desse fabuloso livro chamado O Guia do Mochileiro das Galáxias. Seres humanos se adaptam a tudo com muita facilidade. Assim, quando chegou a hora do almoço, nos arredores da casa de Arthur já havia se estabelecido uma rotina. O papel de Arthur era o de ficar se espojando na lama, pedindo de vez em quando que chamassem seu advogado, sua mãe ou lhe trouxessem um bom livro. O Sr. Prosser ficou com o papel de tentar novas táticas de persuasão com Arthur de vez em quando, usando o papo do para o bem de todos, o da marcha inevitável do progresso, o de sabe que uma vez derrubaram minha casa também, mas continuei com minha vida normalmente, bem como diversos outros tipos de propostas e ameaças. O papel dos operadores dos tratores, por sua vez, era o de ficar sentado, tomando café e examinando a legislação trabalhista para ver se havia um jeito de ganhar um extra com aquela situação. A Terra,
seguia lentamente em sua órbita cotidiana. O sol estava começando a secar a lama em que Arthur estava deitado. Uma sombra passou por ele novamente. "Oi, Arthur", disse a sombra. Arthur olhou para cima com uma careta por causa do sol e surpreendeu-se ao ver Ford Prefect em pé ao seu lado. "Ford, tudo bem com você?" "Tudo bem", disse Ford. "Escute, você está ocupado?" "Se estou ocupado?" exclamou Arthur. "Bem, tenho apenas que ficar deitado na frente desses tratores todos, senão eles derrubam minha casa, mas fora isso, bem, nada de especial, por quê?" Em Betelgeuse não existe sarcasmo, por isso Ford muitas vezes não percebia, a menos que estivesse prestando muita atenção. "Ótimo", disse ele. "Onde a gente pode conversar?" "O quê?" exclamou Arthur Dente. Por alguns segundos, Ford pareceu ignorá-lo e ficou olhando fixamente para o céu, como um coelho que está querendo ser atropelado por um carro. Então, de repente, acocorou-se ao lado de Arthur. "Precisamos conversar", disse num tom de urgência. "Tudo bem", disse Arthur. "Pode falar." "E beber. Temos que conversar e beber. É uma questão de vida ou morte. Agora, vamos ao bar lá na vila." Olhou para o céu de novo, nervoso, como se esperasse algo. "Escuta, será que você não entende?" gritou Arthur, apontando para Proce. "Esse homem quer demolir a minha casa." Ford olhou para o homem confuso. "Ele pode fazer isso sem você, não é?" "Mas eu não quero que ele faça isso." "Ah. O que deu em você, Ford?" "Nada, nada demais. Escute, eu tenho que lhe dizer a coisa mais importante que você já ouviu. Tenho que lhe dizer isso agora e tem que ser lá no bar House and Grow." "Mas por quê?" "Porque você vai precisar beber algo bem forte." Ford olhou para Arthur e este constatou atônito que estava começando a se deixar convencer. Não percebeu, é claro, que foi por causa de um velho jogo de botequim que Ford aprendera nos portos hiperespaciais que serviam as regiões de mineração de Madranita, no sistema estelar de Beta Orion. O jogo era vagamente parecido com a queda de braço dos terráqueos e funcionava assim. Os dois adversários sentavam-se a uma mesa, um de cara para o outro, cada um com um copo à sua frente. Entre os dois colocava-se uma garrafa de aguardente Janks, imortalizada naquela velha canção dos mineiros de Orion. "Ah, não me dê mais essa aguardente, Janks. Não me dê mais um gole de aguardente, Janks. Senão, minha cabeça vai partir, minha língua vai mentir, meus olhos vão ferver e sou capaz de morrer. Vai, me dá um golinho de aguardente, Janks." Então, cada lutador tentava concentrar sua força de vontade sobre a garrafa para incliná-la e verter a aguardente no copo do adversário, que então era obrigado a bebê-la. Depois enchia-se a garrafa de novo, começava uma nova rodada e assim por diante. Quem começava perdendo normalmente acabava perdendo, porque um dos efeitos da aguardente Janks é deprimir o poder telepsíquico. Assim que se consumiu uma quantidade previamente estabelecida, o perdedor era obrigado a pagar uma prenda, que costumava ser obscenamente biológica. Ford Prefect normalmente jogava para perder. Ford olhou para Arthur, que estava começando a pensar que talvez quisesse mesmo ir até o Horse and Grow. "Mas é minha casa?" perguntou em tom de queixa. Ford olhou para o Sr. Prosser e de repente lhe ocorreu uma ideia maliciosa. "Ele quer demolir a sua casa." "É, ele quer construir." "E não pode? Porque você está deitado na frente do trator dele?" "É, e..." "Aposto que podemos chegar a um acordo", disse Ford. "Com licença", gritou ele para o Sr. Prosser. O Sr. Prosser, que estava discutindo com o porta-voz dos operadores dos tratores se a presença de Arthur Dent constituía ou não um fator de insalubridade mental no local de trabalho e quanto eles deveriam receber neste caso, olhou em volta. Ficou surpreso e ligeiramente alarmado quando viu que Arthur estava acompanhado. "Sim, o que foi?" perguntou. "O Sr. Dent já voltou ao normal?" "Será que podemos supor, para fins de discussão?" perguntou Ford. "Que ainda não?" "E daí?" suspirou o Sr. Prosser. "E podemos também supor", prosseguiu Ford, "que ele vai ficar aí o dia inteiro?" "Então?" "Então todos os seus ajudantes vão ficar parados aí sem fazer nada o dia todo?" "Talvez, talvez." "Bem, se o senhor já se resignou a não fazer nada, o senhor na verdade não precisa que ele fique deitado aqui o tempo todo, não é?" "O quê?" "O senhor na verdade..." repetiu Ford, paciente. "Não precisa que ele fique aqui." O Sr. Prosser pensou um pouco. "Bem, é, não exatamente. Precisar não preciso", disse Prosser, preocupado por achar que ele ou Ford estava dizendo um absurdo. "Então, o senhor podia perfeitamente fazer de conta que ele ainda está aqui, enquanto eu e ele damos um pulinho no bar, só por meia hora. O que o senhor acha?" O Sr. Prosser achou aquilo perfeitamente insano. "Acho perfeitamente razoável", disse com um tom de voz tranquilizador,
sem saber quem ele estava tentando tranquilizar. E se depois o senhor quiser dar uma escapulida para tomar um chope, disse Ford, a gente retribui o favor. Muito obrigado, disse o Sr. Prosser, que não sabia mais como conduzir a situação. Muito obrigado, é muita bondade sua. Franziu o cenho, depois sorriu. Depois tentou fazer as duas coisas ao mesmo tempo, não conseguiu, agarrou seu chapéu e rodou no alto da cabeça nervosamente. Só podia achar que havia ganhado a parada. Então, prosseguiu Ford Prefect. Se o senhor tiver a bondade de vir até aqui, se deitar... O quê? Exclamou o Sr. Prosser. Ah, desculpe, disse Ford. Acho que não soube me exprimir muito bem. Alguém tem que ficar deitado na frente dos tratores, não é? Senão, eles vão demolir a casa do Sr. Dente. O quê? Repetiu o Sr. Prosser. É muito simples, disse Ford. Meu cliente, o Sr. Dente, declara que está disposto a não mais ficar deitado aqui na lama com uma única condição, que o senhor o substitua em seu posto. Que história é essa? Disse Arthur, mas Ford cutucou-o com o pé para que se calasse. O senhor quer? Disse Prosser, tentando captar essa nova ideia. Que eu me deite aí? É. Na lama? É, como disse, na lama. Assim que o Sr. Prosser se deu conta de que na verdade era ele o perdedor, foi como se lhe retirassem um fardo dos ombros. Essa situação era mais familiar para ele, suspirou. E em troca disso, o senhor vai com o Sr. Dente até o bar. Isso, disse Ford. Isso mesmo. O Sr. Prosser deu uns passos nervosos à frente e parou. Promete? Disse ele. Prometo. Disse Ford. Virou-se para Arthur. Vamos, levante-se e deixe o homem se deitar. Arthur pôs-se de pé achando que tudo aquilo era um sonho. Ford fez sinal para o Sr. Prosser, que se sentou na lama, triste e desajeitado. Tinha a impressão de que toda a sua vida era uma espécie de sonho. E às vezes perguntava de quem era aquele sonho. E se o dono do sonho estaria se divertindo. A lama envolveu suas nádegas e penetrou em seu sapato. Ford olhou para ele muito sério. Nada de bancar espertinho e derrubar a casa do Sr. Dente enquanto ele não estiver aqui, certo? Nem pensar. Rosnou o Sr. Prosser. Jamais passou pela minha cabeça. Prosseguiu deitando-se. Sequer a possibilidade de fazer tal coisa. Viu o representante do sindicato dos operadores de tratores se aproximar, deixou a cabeça afundar na lama e fechou os olhos. Estava tentando encontrar argumentos para provar que ele próprio não passara a representar um fator de insalubridade mental. Estava longe de estar convencido disso. Sua cabeça estava cheia de barulhos, cavalos, fumaça e cheiro de sangue. Isso sempre acontecia quando ele se sentia infeliz ou enganado. E jamais entenderá por quê. Numa dimensão superior da qual nada sabemos, o poderoso Khan urrava de ódio. Mas o Sr. Prosser limitava-se a tremer um pouco e a resmungar. Começou a sentir que lhe brotavam lágrimas por trás das pálpebras. Que procós burocráticos, homens zangados deitados na lama, estranhos indecifráveis impondo-lhe humilhações inexplicáveis e um exército não identificado de cavaleiros rindo dele em sua mente. Que dia! Que dia! Ford Prefect sabia que não tinha a menor importância se a casa de Arthur fosse ou não derrubada agora. Arthur continuava muito preocupado. Mas será que a gente pode confiar nele? Perguntou. Eu por mim confiaria nele até o fim do mundo. Ah, disse Arthur. E quanto falta para isso? Cerca de 12 minutos, disse Ford. Vamos, preciso beber alguma coisa.